A prefeita de Paris afirmou que quer manter, sim, a pira e os anéis olímpicos, mesmo depois do final das Olimpíadas. Apesar de não garantir a permanência dos símbolos, a prefeita declarou que os objetos merecem toda a atenção de Paris e fazem parte de um legado que a cidade quer conservar. A pira instalada em um balão ficará acessível gratuitamente no Jardim de Tuileries até o encerramento dos Jogos, no dia 11 de agosto. Cerca de 10 mil pessoas podem vê-la de perto diariamente, com um máximo de 3 mil pessoas simultaneamente, de acordo com os organizadores. Os ingressos para garantir a entrada são gratuitos e desde domingo estão esgotados. A chama olímpica, que na realidade é um jogo de luzes projetado sobre uma nuvem de água, permanece visível no centro da cidade. A cada noite, o balão sobe a 60 metros de altura, o que também atrai diariamente uma multidão para presenciar o momento. Sobre a manutenção dos anéis olímpicos instalados na Torre Eiffel, o porta-voz do Comitê Olímpico Internacional disse que é algo que pode ser conversado com as autoridades e que o desejo de manter o símbolo é motivo de felicidade para o comitê.